Na minha opinião, a FZ25 seria a melhor opção pra Yamaha. MT-15 vai trabalhar as outras da Yamaha. Cara, vou te falar uma parada. Eu já expliquei já em um vídeo falando, né, se a MT-15 canibalizaria a FZ25. Eu já expliquei lá no vídeo que, na minha opinião, acho que não. Porque o público da FZ25 é um e o público da MT-15 vai ser outro. Lógico que terão muitas pessoas que estão na FZ25 que migrarão para a MT-15, isso é fato. Até porque é uma moto melhor. Convenhamos, né? Por mais que ela tenha menos cavalaria que a FZ25, mas nós já vimos inúmeros vídeos que ela anda muito mais do que uma FZ25. Pelo menos a R15. A MT-15 também vai. Mas na MT-15, ela vai abranger tanto o público que gosta da FZ25 quanto o público que quer a moto para trampar. Isso é fato. Então, ao meu ver, não vai canibalizar em nada. Não vai prejudicar também. Porque tudo depende também se a MT-15 vai ter preço. Tem que ter preço, meus amigos. A FZ25, por hora, aqui no estado de São Paulo, escutem, aqui no estado de São Paulo, por hora, ela tem preço. Nas demais localidades, a gente não vê isso com tanta frequência, mas aqui no estado de São Paulo a gente vê que ela tem preço. Então, assim, se a Yamaha fizer o trabalho que ela tem feito com a FZ25 e fizer algo parecido com a MT-15, o sucesso vai ser muito grande. E, em teoria, a Naked, que é o caso da MT-15, ela tende a ser mais barato que a própria R15. Porque se a gente pegar o que acontece na R3, por exemplo, que a R3 é mais caro do que a MT-03. Ela é mais caro, né? Então, saindo por essa linha de pensamento, lógico, né, que eu tô viajando aqui, eu tô supondo, beleza? Comenta aí o que vocês acham. Mas o que dá pra gente perceber que a MT-15 ia ser um acerto gigantesco, velho. Imagina os motoboy trampando de MT-15. Cara, ia ser insano. Quem que ia comprar Titanos, amigo? Não ia ter como. A Titan ia continuar vendendo, né? Porque Honda é Honda aqui no Brasil, vocês sabem, né? Não adianta eu querer explicar aqui pra vocês, que vocês sabem muito bem disso. Só que o sucesso da MT-15 ia ser gigantesco. Não tem como. Até o rondeiro mais negacionista, ele vai admitir. Porque a MT-15, pelo preço que ela chegar, vamos supor aqui, que nem a R15, tem muitas lojas que tá sendo vendida a 22, 21,5, né? É, também tem outras que tá vendendo ela por 24, 25 mil. Doideira, né? Aí vai, aí aquilo que eu falo pra vocês, quem faz o preço das paradas é o consumidor, meu filho. Eu recebi agora aqui um comentário, que ó, olha isso aqui, o sonho viu. Preço de promoção Saara Adventure em Santa Catarina de 36,5 por 30.600. Por que que vocês acham que tá caindo desse jeito? Porque não tá vendendo. Quem faz o preço das paradas é os próprios consumidores. Se ninguém compra, não vende. Você entendeu? Se chegar num preço lá em cima, só não comprar. A Saara, todo mundo pensou que ia ser um sucesso, e tá sendo um sucesso, tá emplacando. Inclusive, nessa live, a gente vai ver as mais emplacadas aqui de março. Tá emplacando legal. Só que a Lander é uma moto bem mais defasada, tá emplacando tanto quanto a Saara. E a Saara devia emplacar o dobro da Lander, porque a Honda tá em muito mais lugares no Brasil do que a própria Yamaha. A Yamaha tem quase 600, né, quase 600 concessionários. A Honda tem mais de, quase chegando em 1.300. É muito mais concessionários. É basicamente mais que o dobro. Então, em teoria, a Honda tinha que vender mais a Saara. Mas não vende por quê? Porque não tem preço. Tá vendendo bem, porque é 4 mil ali. Mas a Lander tá atrás em, no mínimo, ali 500 unidades. Isso aí é pouquíssimo, velho. Pouquíssimo. Então, se a gente partir por essa linha de pensamento, quem trabalha com entrega ao trabalhador vai ter uma opção a mais de pegar uma moto muito mais equipada, muito mais tecnológica e mais segura. Sem contar a potência, que é o caso da MT-15, que eu acho que aqui no Brasil não tem como. Não tem como. A moto ia ser um sucesso, meus amigos. Ia ser explodidor de mentes. Como, velho? Entendeu? Agora você imagina, uma MT-15 pra galera, a MT-15, a Siri ativando aqui, a MT-15 pra galera que trampa de delivery. Paz. Mano, ia ter um monte de motoboy comprando MT-15 pra trampar. Mas por quê? A moto é... Ah, é porque é lançamento? Não é, porque a moto é melhor do que a que tem no mercado. Ponto. A galera, uma hora, vai cair a ficha. Isso é fato, meus amigos. Vai cair a ficha, é fato. E a MT-15 aqui no Brasil vai ser um fator muito disruptivo. Porque a MT-15 é uma moto que é totalmente fora dos padrões. Tanto internacionalmente quanto brasileiro. Internacionalmente quanto os padrões brasileiros.
Então, assim, a MT-15 aqui no Brasil, eu recebo inúmeras perguntas. Todos os dias no meu Instagram. Inclusive, ó, Garagem Notícias. Segue nós lá no Instagram. A galera me manda mensagem lá direto. Direto. Marlon, a MT-15, eu tô com dinheiro aqui pra comprar uma FZ-25 e a MT-15. Eu falo pra todo mundo. Falo, ó, se você for comprar uma FZ-25, aguarde. Porque vai ter uma atualização agora. A gente não sabe o que vem. Pode ser só apenas um facelift. Mas, ainda assim, você pegará uma moto mais atualizada. Ou pode ser que no final do ano, pro ano que vem, no caso o início de 2025, lance uma MT-15. E se lançar uma MT-15, é um avanço colossal. A MT-15 para trabalhar vai ser... Mano, vai ser de arregaçar. Só um cego não enxerga o potencial da MT-15 aqui no Brasil, né? Eu falei R15, eu acho. Então a MT-15, para mim, eu acho que ela não vai canibalizar em nada. Nada. Nada, nada, nada. Não vai canibalizar porque se canibalizar também é culpa da Yamaha. Não porque ela tá trazendo a MT-15, é porque a FZ-25 não, nada acontece. MT-15, meus amigos, é a moto pra 2025, na minha opinião. Ou pode chegar amanhã e a Yamaha lançar uma FZ-30, por exemplo. Mas vai acontecer. A gente já sabe aí pelas fontes que temos aí, né? Que tem um percentual de assertividade muito grande. Pode acontecer de errar? Pode acontecer de errar. Nem todo mundo é 100% assertivo. Ninguém é perfeito. Mas a gente não pode negar que as fontes até então que trazem a notícia pra gente tem um percentual de assertividade absurdo. Então a MT-15, na minha opinião, não vai canibalizar em nada e vai ser uma excelente opção para quem trabalha com delivery. Para quem faz transporte de documentos intermunicipal. Isso é animal, velho. Vai ser, ó... Melzinho na chupeta. Vai ser muito top. Comenta aí que vocês acham, se eu tô falando besteira. Eu acho que a moto vai ser, cara. Eu moro em Aracaju. Aqui a FZ25 está custando R$26.800. Será que vai ter uma queda de preço em todo o Brasil, do mesmo jeito que teve uma queda nos grandes centros, a exemplo de São Paulo? Cara, eu assim, é um pouco mais difícil quando o assunto é extremidades, porque aqui em São Paulo é onde tudo acontece, basicamente, no Brasil. Tem gente que não gosta quando eu falo isso, mas é a verdade, né? É a verdade, não tenho o que dizer. Então, aqui em São Paulo, a dinâmica de mercado é muito maior porque tudo acontece. Pode acontecer aí, pode acontecer. Mas é que nem eu disse pra você. Quem faz o preço da região é o próprio cliente. Eles podem precificar o preço que eles quiserem. Agora, se vai vender, é outra coisa. É outros 500 se vai vender ou não. Entendeu? Por isso que eu tô falando. Quando a MT-15 vir... Tudo depende do preço. Se tiver preço, vai vender. A mesma coisa da Teneré. Se tiver preço, vai vender. Pronto. Mas comenta aí o que vocês acham. Beleza? Comenta aí.